Automático Comercial. Olha, se você vai pintar a sua casa, a sua loja, deixa eu te falar um negócio. Antes de pintar, dá uma olhada na sua parede, se tem fissura, se tem trincas. Fala, ah, tem uma fissurinha, vou pintar assim mesmo. Depois você vai ter que repintar e repintar. O que você faz? A Mático tem produtos que vai resolver esse problema. Ó, o Telafix, se tem uma rachadura aí, se tem uma trinca, é só aplicar o Telafix e pronto, você passa a massa e depois pinta. Você tá querendo levar a massa? Ó, aqui tem um kit que são os dois produtos, o Telafix e o Tapa Trinca. Então você vai ter um super produto, é uma massa acrílica especial, vai tapar buracos, calafetar trincas em paredes, tudo para deixar a sua pintura, a textura muito mais bonita. Agora, só uma fissurinha, existe o Fita Fix. É uma fita adesiva, 100% poliéster. Ó, é o seguinte, você vai retirar aqui o papel protetor, tá? E é só aplicar, ó. Você aplica, é adesiva. Então, em poucos minutos, você vai tapar a fissura, a trinca, em forros, paredes. Pode ser aplicado também sobre gesso, massa, madeira, concreto. Como você tá vendo aí na imagem, é muito fácil a aplicação. Depois você passa a massa e pronto, é só pintar. Esse produto aqui, o Fita Fix adesiva, custa R$ 12,00 aqui na MC Tintas, na Ricardo Jafé. Agora, tem outros pontos de vendas, para você saber, é só ligar para a Mático Comercial, tá? De segunda a sexta, das 8h30 às 18h, o telefone 657688 ou 624233. Acabou essa história de trinca, fissura, rachadura, e claro, vai ficar muito mais bonito. Aqui, o endereço da Tintas MC é Dr. Ricardo Jafé 3100 Ipiranga. Mas é só ligar, tem uma perto de você. Mático Comercial.